Como é que foi a transição? From you, David, I wanted to know how was the transition? Se ele teve esse tipo de transição. If you did have that kind of transition. Eu acho que meio que de um desapego, né? De desapego. Of detachment. Para não fazer nada, né? Como ele fala. To really reach this, I need to do nothing. Se foi difícil, se ele teve medo. Was it difficult? Did you were afraid? Ou se teve muita pressão das pessoas em volta. Did you experience any pressure from people around you? Family, família. É isso, se você pudesse desenvolver a partir daí. That's it. I can kind of just give you the metaphor of the doer is difficult. Vou te dar uma metáfora. Esse o fazedor é difícil. Because that's what the ego is. It's so identified with the doer. Que é o ego. Ele está muito identificado com o fazedor. And there seem to be many emotions. Parece que existem muitas emoções. And that culminated in a cry for help. E isso culminou num pedido de ajuda. And the form of the help was first being done through. E a forma da ajuda foi primeiro eu fui foi feito coisas através de mim. So it was a sense of having spirit speak through me, então, and smile through me, laugh through me. Uma sensação de ter o espírito falando por mim, rindo por mim, abraçando por mim. And then that disappears too. E aí isso também desapareceu. Like a merge. Everything merges. Tudo se sobrepôs. And that to me is the field, the unified field. E isso para mim é esse campo unificado. But there are really are no decisions to make in the merge. Mas realmente não havia nenhuma decisão para ser tomada nessa união. Someone yesterday, I think, asked, "How did you come to Brazil?" Ontem alguém me perguntou como é que você chegou no Brasil. You had to decide to come to Brazil. Você teve que decidir vir para o Brasil. I said, "No, I saw Roberto's face on Skype." Eu disse, "Não, eu vi a carinha do Roberto no Skype." And who could resist? E quem que podia resistir? I mean, that's not a real decision. Isso não é realmente uma decisão. He comes on smiling just like that. Ele começou a sorrir só dessa forma aí. And he says, "David, we are going to bring you to Brazil." E ele disse, "David, a gente vai trazer você para o Brasil." Who could resist that? Quem podia resistir a isso?